Pójdźmy. Że? Pójdźcie, baby, dom! Uma cara super... O povo tudo assustado aqui, vamos abrir. Uma cara super descontraída, né? É isso aí, gente. Boa noite. Estamos entrando no ar com o programa Baby Doll nessa quarta-feira, 4 de novembro, né? Depois do feriado prolongado. Não é? Estendidíssimo, né? Então, muitos mais. Boa noite, Vanusa, Gaviões. Boa noite, Paulo. Boa noite, Tara. Boa noite a vocês, nossos amigos aí, nossos internautas. Um feriado prolongado, onde foi comemorado o dia do Paulo, né? Que é o dia das almas, almas bem pesadas. Ah, louca. Das almas perdidas. E eu acredito que as almas não ficam no cruzeiro, porque você acha que cabe isso? O mínimo pra ela, uma velhinha, é de 21 dias. Se fosse o barco do cruzeiro, você faz o cruzeiro. Titanic, meu amor, porque aqui um barco, não. Pra ela sentar. Por isso que o Titanic afundou? Coragem, você não dela, não é? Você não reencarnou de novo? Alô. Tinha que ficar na pontinha, então, né? Eu não sei, eu sei que a senhora ainda não. A senhora tá viva 800 anos e nada de cufar, né? E não consegui ainda pegar aquele diamante azul. Alô. Então, gente, lembrando vocês aí do nosso MSN, babydoll@twmedia.com. E lembrando do nosso Skype também, está funcionando. É só você adicionar twmedia.com. Não é, Paulo Oliveira? E hoje o nosso tema. Hoje nós vamos falar, de tudo, vamos falar mais um pouquinho do Rio de Janeiro, que pra quem não sabe... Hoje nós vamos fofocar. Hoje nós vamos fofocar muito, vamos falar um pouquinho do Rio de Janeiro, a respeito de que o Rio de Janeiro foi considerado o melhor lugar gay, né, turístico, né, gay para se visitar, onde todos os gays são muito bem aceitos. Que ótimo. E vamos também falar se o tamanho é ou não documento. E a quem importa mais, a homens ou mulheres? E as gays? Também se importam com isso? Então, tá, manda sua opinião aí pro nosso MSN. O MSN está aí. A gente quer ouvir a tua voz. O aí, gente, voltamos então com o nosso programa Baby Doll. E hoje vamos falar aqui de um tema muito interessante, que é sobre... O Rio de Janeiro, né, que foi considerado, aí ganhou o prêmio aí no Tripode Gay Travel, né, que é considerado o Oscar aí do mundo gay turístico, inclusive a Boate São Paulo The Week também estava concorrendo como melhor bar do mundo, pegou em segundo lugar, em primeiro lugar pegou a boate, se eu não me engano é Hollywood, uma boate que vem nos Estados Unidos, e o Rio de Janeiro ganhou como melhor lugar gay do mundo para se visitar ou até mesmo para se viver, né? E semana passada a gente veio com... respeito, né? Porque semana passada a gente veio com um tema super polêmico, né? Falando do que será as nossas Olimpíadas de 2016 com o Rio de Janeiro, né, no ponto que está crescendo, derrubando os até helicópteros já no Rio de Janeiro. E hoje a gente vem com uma notícia totalmente contraditória, né? De que hoje o Rio de Janeiro é o melhor lugar gay para se visitar e para se viver. É o gay que consome, assim, ele dá de 1 a 0 no Zé. E nesse final de semana, né, teve até mesmo a parada gay do Rio de Janeiro, né? Também que foi um acontecimento. Um grande acontecimento. Debaixo de chuva eles fizeram uma das maiores paradas gays do mundo, não a maior, porque São Paulo ainda é a grande parada do mundo, né? Mais uma das maiores paradas gay do mundo aí, mesmo debaixo de chuva, eles contaram aí com a participação do secretário de ambientalismo lá, né, secretário ambiental lá, o Carlos Mink, que fez até uma declaração super meio polêmica, né, a respeito do governador lá, do deputado que havia, não foi governador, foi o deputado, me desculpe, que deu aí uma entrevista polêmica dizendo que o câncer de mama masculino deveria dar chave que estava sendo causado pelas paradas gay, né, pelas passeatas, e ele disse que o que causa, na verdade, câncer de mama é preconceito. Pra mim, o que causa câncer, sendo de mama ou não, é a gente passando fome, é a gente sendo roubada, no sentido, né, que roubam esses dinheiros públicos e essa má distribuição de renda que é o nosso país, onde você que tem muito continua tendo muito cada vez mais, e quem tem menos continua tendo menos cada vez menos. Porque até naquela reportagem que a gente fez sobre o câncer de mama, né, que vem a convidada, que fez toda a passeada, a Elisa, e foi comprovado que hoje em dia o câncer de mama pode ser causado pela falta da qualidade de vida, né, de não se ter uma boa alimentação, de não se ter uma vida instável, digamos assim. Então realmente o que causa o câncer é a falta de dinheiro, né? E de 100 mulheres, apenas um homem. Para cada 100 mulheres, um homem tem. Então esse senhor perdeu a chance de ficar de boca fechada. Eu a acho. Gente tem sempre que estar provando que a gente tem direito, que a gente tem educação, que você tem inteligência. Você tem que estar sempre chegando o teu currículo primeiro, antes de não você, é? Né?
bravo, depois chega você. Eu fico muito chateada de viver nessa divisão, né? Dos mundos, né? Dos que mundos, parece que a gente sai de um planeta para ir para outro. Ah, ele é do mundo gay. Então eu saí lá do meu planeta gay para vir aqui no planeta hétero. Só que é uma colocação assim, horrorosa, parece, né? Gente, parece que o nosso mundo é um mundo que é um mundo paralelo, né? A esse povo, né, que se divide da gente. Ah, mas é um mundo paralelo que gasta no comércio, que volta, que dá lucros. Então não é, olha, se você pôr bem, as pessoas bem informadas, elas não têm preconceito com nada. Eu sempre digo, uma pessoa bem amada, ela não tem preconceito com nada, porque ela não tem tempo de ver a vida dos outros, alheia. E uma ela pessoa não sabe quem mal é amada, trans, né? Quem é gay, quem é lésbica, quem é hétero. Ela vive a sua vida e muito bem. Ela não tem olho gordo na vida de ninguém, ela não se interessa. Mas a pessoinha mal amada, que já passou fome, que o pai já bebeu, já fez aqueles shows particular que na boate gay, mas né, eles fazem ali na casa mesmo. Ela já vem com aquela coisa, sabe, de querer tampar o sol com a peneira delas. Elas têm um preconceito com elas mesmas. É um ditadinho popular, mas verdadeiro. Quem o rabo sujo tem que ver a sujeira dos outros, né? Senão não tem graça, porque vai ficar olhando só o seu. Mas mesmo assim, não é só no mundo hétero, no mundo homossexual também. Também tem essas advertências. Tem uma aqui que é mais pisada que a outra, tem uma que vem com os varovos, que a outra fala, imagina, minha sempre preciosa as pedras. Pois é. Que é e coisa... é uma loucura porque talento não vinga na roupa, não demonstra na maquiagem nem nada, o talento é daqui, ó, é aqui. Você vê. Bom, isso? Então, finalizando a nossa discussão aqui... Entre gays e próximos. Que são opiniões diferentes, claro, e aqui a gente respeita as opiniões, sejam elas quais forem. Obrigada. Então, não é? Tamanho é documento ou e a quem importa? Mais pro homem ou mais pra mulher ou mais para quê? O tem um povo que explique isso. Não, mas aí, isso é menor, isso é mínimo. Escuta uma coisa. Não, então, mas daí já vai isso que o Paulo falou. Varia da tendência, da genética, isso, de hormônios. É. Ou seja, não é generalizado, como dizem que os negros são os mais avantajados, sendo que existem negros que não são, como existem japoneses que não são, chineses que mas não são. Mas existe um povo que ainda é menos avantajado, são os pigmeus, que é de 2 a 3,5. É. Que andavam na selva, dessa banquinha. Assim. Ah, não sei, caça, mas é caça, assim. Caça, na África existem os homens elefantes também, se você não... Sim, né? e também tem muito essa coisa, eu assisto Discovery Channel. A minha amiga que fala Discovery Channel. Além de assistir Discovery Channel, eu particularmente assisto... Mas aí também... Mas nem toda eu falo que envolve no carinho, mas carinho você tem de pai e mãe. Né? Não é lá tanta coisa assim, não. Só pode ser, porque eu já gosto mesmo, eu sou mais estúpida, não sei porque... Meu bem, olha a lua, eu não sou luneta. Né, pra ficar sou sentado olhando a lua. Vamos esperar sábado que vem. Que sábado que vem, querida? Eu tô com 90 anos, vou esperar o quê? Eu sou mais do amiga, tempo da vida, então... porque esperar pra amanhã que você pode fazer hoje, né? Então aqui já temos aqui uma opinião do Marco e Dene, que eles dizem o seguinte. Eu acho que o tamanho não é documento antes um pequeno brincalhão do que um grande bobão. Mas para o gay, o tamanho é... super valorizado, acham que o tamanho proporciona mais prazer. Na Europa, por exemplo, só trabalham transex que estejam bem dotadas, mas não acho que seja assim, não. Beijinhos a todos e boa sorte. Obrigado pela opinião. Beijinho. Né? Ele já foi para um outro lado aí, ele já partiu para o lado da prostituição, tá? Essas coisas todas. Mas eu queria ficar no assunto do dote mesmo. Já passaram, né? Por essas experiências, que é um tema, a gente até comentou no bloco anterior, que é a questão do cartão de visita. O cara, quando ele tem esse medo, quando ele já tem esse receio, porque ele sabe que ele não é tão bem dotado assim, ele já chega com o cartão de visita do grande. Pô, você vai ver, você vai chorar, você vai delirar no grandão. Daí você fala, amor... Pô, é 23, tá, o 3 eu já encontrei, falta os 20, né, como diz uma amiga minha. Então a gente percebe que o cara que vem muito com cartão de visita são os piores.